Oi, gente, tudo bem? Estou aqui com a Xerri, dá oi pro pessoal, Xerri, dá oi. Gente, hoje o assunto é muito importante. É muito importante. É sobre a vacinação dos seus pets, gato e cachorro. Então, presta atenção, fique ligados, já vai deixando o like, porque o assunto é importante, gente. É a saúde do seu pet. Pergunto pra vocês, a vacinação deles está em dia? Está? Está em dia? Sua vacina está em dia, Xerri? Não tá não, gente, não tá não, porque eu vou fazer a vacina deles hoje ainda. Eles tomam duas vacinas por ano. A da raiva, que é anual, e o reforço das principais, né? Então, bora lá, vamos saber agora sobre as vacinas. As vacinas é muito importante. Já vou dizendo, gente, não é 100% segura, 100% não existe na biologia, na medicina, não existe. A palavra 100% de segurança. A gente procura fazer uma biossegurança, né? Procurar da melhor forma possível proteger o animal das doenças que ocorrem na região. Tem algumas que são obrigatórias. As vacinas podem ser obrigatórias ou opcionais. Na Xerri, eu faço só duas. Quando ela era filhotinha, ela tomou vários reforços, né? Porque ela veio de um canil com um mundaréu de bicho lá. Então ela já veio protegida. Eu só fiz a terceira dose e agora eu faço os reforços. Duas doenças são muito graves no cão. Vamos começar com o cão primeiro, tá bom? Duas doenças são muito graves para o cão, que é a cinomose e a parvovirose. A cinomose é uma doença viral que atinge o sistema nervoso do animal, ocasionando paralisias, tetraplegias, paraplegias, ou seja, deixa o animal aleijado. A cinomose geralmente deixa alguma sequela no animal, ou tique nervoso, ou a pata se arrastando, porque não foi totalmente curado. É grave, gente, cinomose é grave. E tem a parvovirose, ocorre em qualquer idade do animal, principalmente animais filhotes, começa com a diarreia fétida, com cor escura, às vezes com sangue. Então corre, leva no veterinário, porque é difícil salvar, mas você pode conseguir se for levado a tempo. Porque o animal desidrata, né? Ele tem vômito, muita diarreia, muita perda de água. Ele tem que ser hidratado urgentemente. E como é uma virose, não tem assim um tratamento específico para virose. A gente controla o sistema geral do animal para o animal não morrer de hipotermia, não morrer de desidratação, né? Por isso que tem que levar no veterinário. Provavelmente ele vai ficar internado com soro até passar a fase aguda da doença. Mas a melhor coisa é prevenir. Se a gente pode prevenir com vacinas anuais, gente, a melhor coisa. Vacine seu animal anualmente. Então, a Xerri recebe duas vacinas, a óctupla e a da raiva. Ela é uma vacina polivalente, principalmente contra parvovirose e cinomose. Se você vacinar contra parvovirose e cinomose, e a da raiva, já é um grande benefício que você está fazendo para o seu cão, para o seu melhor amigo, não é mesmo? Existem as vacinas nacionais e as importadas. É óbvio que a importada é mais cara, porque tem toda a taxa de imposto. Outras vacinas opcionais para os cães é a traqueobronquite, que é a tosse dos cães, a giárdia e a leishmaniose. Então não é sair assim vacinando não. Eu recomendo consultar o veterinário, porque elas são indicadas em alguns casos, ok? E aí fica a critério de cada um. Eu aconselho a consultar seu veterinário, porque ele vai te explicar direitinho quais são as mais importantes e por que que tem que ser feita anualmente. E a da raiva, gente, a da raiva sim, é uma zoonose. Essa doença passa para o homem, as outras só passa para cães. De cão para cão, tá vencendo, né? A da Xerri tá vencendo agora em agosto. Se eu levo ele pra pracinha e ele tem contato com um animal doente, provavelmente ele pode pegar a doença sim, mesmo tendo protegido, entre aspas, que tá no final, né? Porque vai fazendo uma curva de proteção. Quando declina os anticorpos formados pela vacina, é que tá na hora de vacinar de novo. Por isso que é anual, entende? Porque foram vários e vários estudos e perceberam que
Após a vacina ser aplicada, leva um tempo até produzir os anticorpos, depois com o tempo vai caindo de novo, entende? Assim, ó. Né? Quem gosta de matemática e gosta de estatística, é uma curva que faz. Por isso que tem que ser revacinado. A da raiva, gente, a raiva é zoonose, passa para o homem, é gravíssimo. Geralmente é fatal, não tem cura. Então dá para prevenir, bom, prevenir, né? Prevenir, né, Xerri? Cão, gato, tem que vacinar contra a raiva também, tá? Bovino, eu vacino os bovinos contra a raiva. E cão e gato, mesmo em região que não tem a doença, né? Aqui no Rio Grande do Sul ela é sazonal. Tem épocas que aparece, tem épocas que ela fica 5, 10 anos sem aparecer. Mas ela é cíclica. Por quê? Porque o vírus da raiva é cíclico. A cada 10 anos ele aparece. Ou numa região próxima. E geralmente são os morcegos, né? Que são os transmissores. Então o morcego, ele pica um cachorro de rua, ele transmite a raiva urbana. Então tem que tomar cuidado. A melhor maneira é prevenir. O gato, a mesma coisa, gente. O gato tem que prevenir contra a raiva. E tem umas doenças do gato também. A vacina que o Joey toma, ela é polivalente também. Ela protege contra quatro doenças, que é a panleucopenia felina, que eu recomendo. A rinotraqueite felina, clamidiose e calicivirose. Algumas vacinas necessitam de teste de doenças. A leucemia felina e a imunodeficiência felina é vacinas indicadas para gatinhos, ok? Então não é também sair vacinando a louca. Vocês têm que consultar o veterinário antes, tá bom? Então, tem que renovar, tem que anualmente tem que vacinar seus animais, tá? Fora essas que eu recomendo, né? Faça também a vacina da raiva, mesmo que o teu gato não saia de casa. Prevenir é o melhor remédio, né? Então, fica a dica aí. Dá uma conferida na carteira de vacinação dos teus animais, dos teus pets, vê se está tudo em dia. Qualquer dúvida, consulte o veterinário da sua região. A gente está aí para ajudar, tá certo? A vacinação nos cães e gatos, ela é muito importante porque ela protege os animais. Quantas vidas foram salvas porque os animais estavam com as vacinas em dia? As doenças dos animais, elas têm origem bacteriana ou viral. Geralmente, as doenças de origem bacteriana são mais fáceis de combater através do antibiótico. As de origem viral, gente, olha. Vocês podem ler em qualquer lugar, não existe. Se falaram para vocês, é mentira. Não existe, ainda hoje, em 2018, tratamento para combater a virose, o vírus. Não existe. O vírus, ele tem o ciclo dele. O que que as pessoas fazem, o que que os médicos recomendam, o que que os veterinários recomendam? Tratamento sintomático. Você vai tratar os sintomas, você vai amenizar a situação. Você pode dar antibiótico? Sim. Por que que se dá antibiótico quando o animal está com uma virose? Para impedir que as bactérias, né, se proliferem, as oportunistas. Baixou a imunidade do animal, o animal está fraco, está debilitado por causa de uma virose, né? É só fazer paralelo quando a gente tem resfriado, gripe. Quando a gente está mal, a gente não está sente dor em tudo, a gente está, né, para baixo, baixa imunidade. Aí as bactérias vêm e fazem a festa. É por isso. É por isso que se dá antibiótico em caso de virose. Mas não existe nenhum medicamento assim para combater o vírus ainda hoje. Não existe. Existe tratamento sintomático, tá bom? O tratamento sintomático ele vai combater os sintomas de uma virose. Mas para você combater um vírus é muito difícil. Sabe por quê? Porque o vírus, gente, ele não é considerado um ser vivo, não. Ele é um cristal, ele é um objeto. Ele está no solo, está em qualquer lugar. E ele é inofensivo até penetrar na célula. Ele depende da célula viva para se reproduzir. Aí vira um monte de virozinhos, né? Se reproduz um monte de virozinhos e infecta todo mundo. No caso do espirro, né? A tosse. Uma secreção nasal, ocular, a própria urina, as fezes, o leite, né, das fêmeas contaminadas com virose, vai disseminar vírus
para o meio ambiente. E quem tiver próximo vai pegar, vai pegar. E para não pegar, tem que ser vacinado. Aí com a vacinação você protege. Pode até pegar a doença, sim, mas se o animal está protegido, está vacinado, vai ser bem mais ameno. Bem mais ameno. E mais fácil de dar a volta e salvar o bichinho. Por isso que eu mantenho as vacinas sempre em dia. E eu deixei, gente, para vacinar os meus pets no mês de agosto contra a raiva, porque existia uma lenda lá no Rio de Janeiro, não sei se em todo o Brasil, mas como eu me formei no Rio, a lenda diz que o mês de agosto é o mês do cachorro louco, né? Então, ó, o mês de agosto está terminando. Confere lá, vai lá conferir se você fez a vacina da raiva do seu animal esse ano, tá bom? Fica aí como dica, fica com um alerta. Qualquer dúvida, se souber responder, coloque aqui nos comentários. Quem não assistiu os outros vídeos que eu falo sobre verminose, que eu falo sobre ectoparasitas, né? Sobre pulgas, piolho, carrapato. Dá uma conferida aí, tem uma playlist bem legal aí sobre pets pra vocês, tá bom? O vídeo então de hoje era só pra lembrar. Não esqueça de colocar em dia a vacinação dos teus pets. Dá tchau pra eles. Se vocês gostaram, deixa o like. Quem for novo do canal, corre e se inscreva, né, Xerri? Tchau, pessoal. Tchau.